Márcio, esse é o Júlio. É o Júlio que tá na sala e tá no lugar do Fernando. Júlio, você tá com eles, então agora tá aí o Fernando. Esse é o Fernando Andrade. Está com o seu corpo aí, irmão. Agora você, equipe do nosso Energético Drinks. Tudo certo com o